Faça os looks, sejam bem-vindos a Duplex. Eu sou Sandálias. Bye-bye-bye. Vamos aqui com Street of Rage 4. Agora há pouco. Dá uma jogadinha. Dá aquela jogadinha. Aquela jogadinha. Street of Rage 4. Jogar o modo história. Exo. O Exo tá barbudaço, ó. A Blaze. Já fica tudo torto com as pernas tortas, hein? Cherry. E Floyd. Que é o Jax. Floyd é o Jax. É o Exo. Exo Stone. É um beat'em up, não sei como é que eles fizeram, se mudaram muita coisa, mas... 10 anos se passaram desde a derrota de Mr. X e seu sindicato. A cidade se manteve em paz até agora. Uma nova organização criminosa vem ganhando força e corrompendo tudo que há de bom na cidade. Segundo rumores, seus líderes... São Paulo e Mr. X, filhos dos irmãos Y, os gêmeos Y. O detetive Axton, Blaze Field, une-se com Sherry Hunter, filho do velho amigo, e Floyd Iraya. Aprendiz brilhante Zan, juntos esses quatro justiceiros enfrentarão o sindicato Y em Street of Rage. As ruas. É, são... Tem um avião ali também? Caralho, na ponte, avião. Deixa eu ver. Só pula. Ah, clássico. Especial. Ai, gasta já. Chega bem perto. Ah, tem todos os clássicos, mano. Bate igual o Street Fighter. O soco que ele dá na pancada ali. Go! Não corre, não corre. Isso aqui faz o quê? Que é isso? Ué, que é isso? Não sei. Boxing. Cabeçada! China! Eles mudaram os nomes dos personagens. Tomou! Que é isso? Ah não. É tipo uma. Um conto, o cara vai bater, pá! Ele tá perto e ele faz uma coisa. Ele joga? Filha da... Nossa, você pegou desprevenido, né? Filha da puta. O que tá fazendo esgoto, filha da puta? Tomei um shoryuken. Shoryuken! Bater.
te catar, vai. Ah, te catar, mulher. Ah, o cara bate, bate. Parece um babaca vindo aquela faca em linha reta. Tá, vai. Caralho, bati no ar. Bati, catá! Bem dona, mano. Filha da puta. É mais fácil que os antigos. Tem menos vida os antigos, cara. Fighter, caralho. Destruindo o carro. Que serve essa estrela? Não sei. Ah, é pra isso que serve essa estrela. Toma. Os golpes da igualzinho do Street Fighter. Push, push, push. Tá com história o gol. Oh. Nossa. Oh, ele recriou outro. Do cu? Olha, ele criou mesmo. Ai, ele jogou em mim, filha da puta. Da puta. Cara meio estranho, sim. Toma. Ó. Toma. Filha da puta. Ah, não é o boss, sim. Você quer o boss? Vem? Ô, mãozinha no braço. Mãozinha no bolso, quer dizer. Bra. Eu nem vi que tinha esses fios, hein? Foi no sem querer. Vem? Ô, filho de Makinga. Destruiu o cara. Palhaço. Toma. Ô, bracinho no bolso. Tá doido?
Bracinho no bolso tá doido. Vamos lá. Vem. Abre a porta. Abre de sésamo. Oh, sai voando. Ixi, mano, choque. Caralho, diva. Toma, diva. Pra você. Toma. Oh, socasse-me na cara. O barulho do Street Fighter igualzinho. Ah, não tem. Tu curta até os amigos dela. Filha da puta. O bracinho, Zé Bracinho? Toma, Zé Bracinho! Toma! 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 Meu. Ah, tá tentando sair. Tchau, diva! Diva, você se foi! Mudar jogadores. Ah, eu posso escolher outro. Excel! Próxima fase, delegacia. Fala, seus loucos, sejam bem-vindos a